Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oi meninas, tudo bem? Eu sou a Julenes, da Belinha Arteira, e o vídeo de hoje é muito mais do que especial. Hoje eu estou gravando um vídeo comemorativo dos 3 anos da Belinha. Eu estou fazendo esse vídeo para agradecer todo o carinho, toda a atenção, todo o amor que eu tenho recebido por todos vocês até hoje. Aproveitando esse vídeo, aproveitando essa data, eu vou contar tudo como que aconteceu, desde o começo, a Belinha, como que surgiu. Algumas amigas minhas me mandaram algumas perguntas pelo Face, por mensagem, e eu estou aproveitando hoje para poder responder. Acompanha comigo se você quer conhecer a história da Belinha. Então, para começar, meninas, vem a pergunta que não quer calar. Como tudo começou? Essa empresa, essa vontade de trabalhar com o artesanato vem de muito tempo, vem de, desde quando eu era criança. Mas o nome Abelinha começou quando eu estava realmente passando por uma situação financeira um pouco difícil. Eu trabalhava fora, mas mesmo assim as contas vinham e o dinheiro não aparecia. Aí um dia eu estava no meu trabalho mesmo e uma pessoa chegou e me mostrou uma peça feita exatamente com essas flores que eu estou usando hoje. Feita com flores de viés. Era um colar, não era como esse, era diferente. Era um colar mais comprido, com algumas flores. E ela me mostrou. E ela perguntou, nossa, será que a gente não consegue fazer? Eu sabia como fazer. Aí eu fiquei pensando, bom, vou tentar, né? E eu peguei do meu dinheiro que eu tinha acabado de receber para pagar as minhas contas. Eu peguei 10 reais. Eu pedi a Deus que esses 10 reais não me fizessem falta. Porque eu peguei esses 10 reais, comprei o material e fiz algumas flores, fiz arquinhos de flores de viés. E meninas, esses 10 reais vieram e viraram muitos 10 reais. E desses 10 reais a Abelinha começou. A primeira peça que eu fiz com o nome Abelinha foi um arquinho de viés, que eu tenho a foto do primeiro arquinho que eu fiz e vou mostrar para vocês. A próxima pergunta é sobre inspiração. Aonde está a inspiração dessa Abelinha? Aonde que fica? Quem é? Realmente, gente, eu me inspiro no dia a dia, na necessidade do dia a dia. Às vezes eu brinco que eu tenho que andar sempre com um bloquinho e uma caneta na bolsa, porque às vezes eu tenho ideias e se eu não anotar eu esqueço, isso é normal. Só que eu tenho ideias mirabolantes no meio da rua a qualquer hora. Só que a minha real inspiração é a minha mãe. É com a minha mãe que tudo começou. A minha mãe tem o quartinho de costura dela, aonde eu estragava tecido, aonde eu perdia botão, aonde eu estragava a máquina dela, mexia nos pontos, perdia agulhas. Eu já contei um pouquinho dessa história no ano passado, quando completamos 2 anos. E no de 3 anos agora eu digo que continua sendo a minha inspiração, a minha mãe. Todo o trabalho que ela faz, todo o trabalho que ela tem feito, porque ela é costureira há mais de 30 anos. Eu sou suspeita de falar que é a melhor costureira que eu conheço, lógico, e a minha inspiração vem dela. Eu busco sempre nela, eu vejo ela costurando e assim, você me vê e ver ela, vai ver a mesma pessoa. Então a minha inspiração é a minha mãe. A próxima pergunta é uma pergunta que eu acho que 90% das pessoas que me conhecem fazem. Por que Abelinha? Eu não tenho nem como explicar exatamente o porquê Abelinha. Eu lembro que eu estava no meu trabalho, eu criei um Facebook logo após começar a fazer sucesso as minhas peças. Eu criei um Facebook e eu precisava de um nome para esse Facebook. Como que eu ia colocar o meu nome? Se eu falasse o meu nome Juliane, acho que até vocês nem sabiam que meu nome era Juliane, não ia ficar legal. Aí eu comecei a bolar.
E como eu gosto de coisas fofas, eu gosto de coisinhas fofinhas. E no momento que eu tava bolando o nome, eu trabalhava numa biblioteca, eu olhei do lado, tinha um livrinho. E o livrinho era sobre a vida de uma abelhinha. Aí eu fiquei pensando, abelha, abelhinha, abelhinha arteira. Aí acabou me vindo esse nome. E nessa mesma época eu tava para casar, eu criei a abelhinha em setembro, em dezembro eu me casei. E nesse mesmo dia nós fomos ver uma casa para que nós moramos de aluguel há um tempo, então nós fomos ver uma casa para alugar. E a hora que a gente entrou na casa, eu entrei, fui conhecer os cômodos, aí eu falei assim: ah, esse aqui vai ser o ateliê. A hora que eu abri a porta, tinha um tanto de abelha dentro desse quarto. Falei, não, é abelhinha arteira, não tem como. E aí ficou. Coloquei no Facebook e o nome pegou. E a última pergunta quais são os planos para o futuro da abelhinha? Algumas pessoas sabem, outras pessoas não. Agora a abelhinha é uma empresa. A abelhinha tem CNPJ. Eu realmente estou procurando, eu estou correndo atrás para registrar esse nome. Tem uma forma de registrar, só eu vou poder usar. Ai, egoísta. Mas a Abelhinha já é uma empresa. Só que ela ainda é uma empresa no papel. Ela ainda não é uma empresa fora desse meu ambiente. Eu tenho um ateliê na minha casa e só que é um sonho. É um sonho que eu sei que se eu correr atrás eu vou conseguir realizar. No blog vai lançar essa semana junto com o vídeo uma página, uma parte que vai se chamar Diário de uma Louca Empreendedora, que eu vou contar tudo que eu tô fazendo, tudo que eu tô querendo fazer a respeito da abelhinha, mas já adianto para vocês que é muita coisa boa. A minha vontade é gravar um vídeo para vocês na minha loja, no meu ambiente, com a minha sala de aula e com as minhas alunas. Então, esses são os planos para o futuro da Belinha. A Belinha já é uma empresa, mas ainda no papel. Torçam por mim para que ela vire uma empresa de verdade. E para finalizar essa sessão de perguntas, essa sessão de conhecer a Abelhinha, eu gostaria muito de agradecer a todos vocês que seguem o meu canal, que estão lá no meu Facebook, que comentam nas minhas fotos. Eu tenho o Instagram da Abelhinha, mas ainda está em andamento. O blog vai vir com cara nova, vai vir com coisa muito linda. Vai ter muita novidade agora, nesses 3 anos da Abelhinha. Vamos lá, torçam por mim. E esse bolinho aqui, ó, é para vocês, meninas. Não tem como eu fazer uma festa, chamar todas vocês, porque, gente, tem gente de todos os lados falando comigo. Esses dias uma menina da Venezuela falou comigo. Falei, meu Deus, olha onde eu tô chegando. Isso é muito gratificante. Então, meninas, esse bolinho aqui é para vocês, tá? Os 3 anos da Belinha. Um beijo para vocês.